Olá, poderosos, poderosos, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer um negócio delicioso, como vocês já viram aqui no título do vídeo. Sabe aquele dia que tá bem friozinho, que dá aquela vontade de comer aquelas coisas super, hiper? A gente vai fazer um caldo verde delicioso, low carb e que tem um sabor incrível. Já deixa aquele seu joinha, se inscreve aqui embaixo no canal. Todas as informações minhas do André estão aqui embaixo no box de informações. Siga a gente no Snapchat, poderosa5.0, foto André Sanches, sem o Z. E dá um pulinho lá no blog, onde eu vou deixar toda a explicação dessa receita maravilhosa. Bora lá começar? Então a primeira coisa que nós vamos fazer é fritar o nosso bacon. Então eu cortei ele em pedacinhos. Peguei um bacon artesanal, que ele tem mais carne do que gordura. E nós vamos fritar bem ele. Quando tá nessa fase, a gente vai tirar e reservar. Agora nós vamos adicionar as nossas linguiças calabresa. Vamos fritar nessa gordura do bacon. Linguiçinhas fritas, também vamos separar aqui, ó. Vocês viram que eu não adicionei gordura nenhuma, é somente na gordura do bacon. Agora a gente vai refogar 2 dentes de alho. E uma cebola cortada em quadradinho. Gente, vocês imaginam o cheiro disso. Maravilhoso. Vamos dar uma leve douradinha. E já vamos adicionar a nossa couve cortada em filetinho. Agora vamos devagarzinho que ela vai murchar. Bom, quando tá nesse ponto assim, ó. Aqui tem um maço de couve e eu usei um gomo da linguiça calabresa, viu gente? Nós vamos adicionar mais ou menos 500 ml de água. Não vamos provar o sal agora. O sal é por último porque o bacon tem sal e a linguiça calabresa também. Então a gente prova o sal por último. Aqui nós vamos deixar cozinhar por mais ou menos uns 10 minutos. Bom, gente, depois de 10 minutos tá assim, ó. Você vê que a couve tá bem cozidinha e a gente não vai adicionar sal ainda. A gente vai processar agora. Agora, moçada, esperei esfriar um pouquinho. Se você tiver aquele inteiro de inox ou alumínio também, e nós vamos processar o nosso caldinho. Pra quem não tem o mix, pode bater no liquidificador, tá? Bom, agora tá na hora de acrescentar nossas linguiçinhas e o bacon. Então a gente vai acrescentar e deixar cozinhar por mais uns 5, 10 minutos em fogo médio. Bom, esse é o ponto do nosso caldo. Como eu gosto de fazer um ovo pochê junto, se você vai congelar, não coloca o ovo. Mas se você não vai congelar, você pode colocar. Coloca o ovo aqui e não mexe. Eu espero mais uns 5 minutos e desligo. Bom, daqui a pouco eu volto
para mostrar como é que ficou essa maravilha e o André experimentar. Até já. Bom, moçada, então aqui tá pronto e o André vai experimentar. Por quê? Porque eu almocei bem, eu almocei a mesma coisa e não estou com fome. Ele tá de cobaia. E ele tá de cobaia hoje. Mas sabe que aqui, ó, bacon, calabresa, ovinho, um vento gostoso. Um vento gostoso. Tá quente. Nossa, assim tá quente. Que maravilha. Pra caramba. Que é bovinho. Olha que bonitinho, que é bovinho. Ele tá bem cozidinho, que é um ovo poché. É isso aí que ela falou. Pega a calabresa junto. Ah, calabresa, eu vou pegar a segunda. O ovinho. Esse sombra de frio é maravilhoso, né? Meu, esse gosto da calabresa do bacon, meu Deus. Ó, ó. Vamos dar água na boca. Ó, ó. Não é divino? Putz! Gente, isso é maravilhoso. No frio, esse caldinho é tudo de bom. E o melhor que é low carb. Você pode comer sem peso na consciência. Não, obrigado. Vamos ter mais. Não, vai ser gula. Low carb, comer só quando tiver fome, não gula. O cheiro tá maravilhoso. Já fugi dessa, porque eu não tô com fome, tô comendo. Então é isso aí, moçada. Deixa seu joinha de novo, se inscreve aqui embaixo no canal. A receita vai estar lá no blog. E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.